acertou. Estão atirando em mim. Número de naves da República diminuindo. Condições de vitória se aproximando. Eliminem os caças. Peguei um. Um pouco impressionante. Agora! Raios trator destruídos. Continuem defendendo. Podem tirar todos eles daqui. Nosso sistema de transmissão para nos impedir de chamar reforços. Reforços chegando. Couraçados separatistas, as chances de sucesso estão aumentando.